Exposê-lo, tu és. Está em Santarém, é gerente comercial. Boa tarde. Muito boa tarde. Boa tarde, sou o Manuel. Aprecio-o como um jovem político e acompanhei a sua luta na cidade de Braga, de onde o senhor é, creio, para fazer clarificar a gestão autárquica. Também acompanhei a sua intervenção no caso BPM. O senhor é um jovem político, eu não pertenço ao seu quadrante político, não tenho filiação partidária, mas trabalho neste país há 57 anos. Estou a falar de Santarém, de onde saiu o 25 de Abril, e vou-lhe pôr muito rapidamente umas questões e peço-lhe, por amor à juventude que eu quero respeitar, porque o futuro passa para o senhor, já não passa por mim, para o senhor, pelos meus filhos, pelos jovens. E vou-lhe pôr esta questão. Tem-se confrontado o povo deste país com o equilíbrio da balança de pagamentos ao fim de 40 anos. O senhor referiu agora uma coisa que há quem diga já que Portugal é um milagre na periferia. Ora bem, com base nisto e no equilíbrio da balança de pagamentos, o senhor Nuno Melo, o senhor é um jovem, repito, eu respeito e admiro, o senhor é uma figura, está no Parlamento Europeu e eu ponho esta questão em nome do futuro. Equilíbrio da balança de pagamentos. Eu tenho uns pesos que julgo que não fazem parte do equilíbrio da balança. E deixo-lhe esta pergunta. Tenho um peso de meio quilo. A que é que corresponde este peso de meio quilo? Aos 10 mil portugueses, muitos da sua geração, que têm que abandonar este país, à semelhança do que acontecia nos anos 50, só que nessa altura fugiam da repressão e da fome do Alentejo e de Trás-os-Montes, muitos assalto, analfabetos, coitados, para irem trabalhar para a Alemanha e para a França, onde deram provas da nossa capacidade de trabalho e são respeitados. Hoje emigram com doutoramentos, com licenciaturas, em busca de melhores dias. É um peso de meio quilo, qualquer que o senhor diga, no equilíbrio da balança de pagamentos, onde é que o ponho? Quero que me diga onde é que o ponho, e o Nuno Melo, doutor Nuno Melo conhece, de Braga, da sua cidade, a Vila Real do Alentejo, do Algarve, o senhor passe nas cidades do nosso país e veja, aluga-se, vende-se e fechada. Milhares de casas com pequenos e médios comerciantes com uma vida de honradez que fecharam, dada a retração do consumo interno deste país. Eu podia continuar a dizer os pesos que eu tenho para o senhor me dizer onde é que os equilibro. Porque era-me fácil equilibrar a minha balança de pagamentos e dizer à minha mulher só tens 50% para ir às compras. E ao fim do ano eu tinha equilibrado a balança, mas tinha a família tuberculosa. A questão que tenho é esta. Como é que nós equilibramos e os mercados dizem que Portugal é o milagre da periferia? Mas quero-lhe pôr mais, Nuno Melo, e vou acabar e agradeço. Queria, de facto, um poder de síntese. Dê-me só um segundo. Eu falo com a gente da PSP, desolado, triste, amargurado, crítica em relação ao governo. Falo com a saúde, Sr. Nuno Melo. Eu convido o Sr. Nuno Melo. O senhor é uma pessoa que tem espaço, embora seja deputado do Parlamento Europeu, para as quintas e sextas-feiras já para em Portugal a comentar em programas televisivos, que eu gostava de saber como é que o Eurodeputado tem essa disponibilidade, mas adiante, peço-lhe, vá a um qualquer hospital deste país e fale com os enfermeiros, com ordenados de miséria, com horas a mais, com os hospitais a transbordar cheios de gente em todo o lado. Falo com um funcionário qualquer de uma Câmara Municipal onde vê entrar um qualquer assessor político a ganhar 2 mil euros e ele a trabalhar numa Câmara há 20 anos e a descer-lhe o vencimento. Falo com essa pessoa. Falo com pequenos e médios comerciantes e depois faço então a análise de um país onde há descrédito, onde há amargura, onde há sofrimento e sou Nuno Melo. Isto que eu estou a dizer é verdade e é neste país real e estas verdades, e se eu tiver a mentir o senhor, diga-me que os senhores têm Covid, onde cada vez há mais crianças com fome. Crianças com fome, Sr. Nuno Melo. E está-lhe a falar uma pessoa com 77 anos e que fiz a quarta classe descalço e comia na cantina pública. E hoje essa situação existe. Eu podia-lhe dizer muito mais coisas, porque o senhor precisa de ouvir isso, porque é um jovem e estou convencido de que lhe puserem questões concretas, como eu lhe estou a pôr, que a sua voz se ergue,
sem demagogia, sem hipocrisia, para lutar como é seu dever por um país melhor, com mais justiça e para cortarem as gorduras do Estado. Que o seu primeiro-ministro fala em gorduras do Estado e depois de ter remodelado o governo em junho, depois da crise que o senhor conhece, foi de férias para a Manta Rota. Como é que um primeiro-ministro minimamente responsável, depois de uma remodelação de governo, depois de saber que tinham... Eu peço imensa desculpa e custa-me, francamente, interromper a emoção do seu discurso, mas fez aqui um esforço enorme de fazer um retrato do país, tal como o vê, ficou registado, vamos voltar a este assunto. Peço-lhe que compreenda, é preciso ouvir mais espectadores para que consigamos depois também ouvir o nosso convidado. Luís Vaz...